hoje jogaram contra o segundo melhor ataque, era este, do Itaú, é o que você, é do Ituano, desculpem. Eu tenho conta no Itaú. Não, sério, eu não devia fazer esta publicidade. Não devia fazer esta publicidade. Ituano, desculpa, peço desculpa, foi. Mas é verdade, eu tenho mesmo conta no Itaú. Mas já perdi-me naquilo que estava a dizer.